Olá, turma, tudo bem com vocês? E aí, como é que vocês estão? Preparados para mais uma semana de aula? Vamos lá? Nossa aula número 106, dia 28 de junho, segunda-feira. A área de hoje, Ciências Humanas. E nós vamos trabalhar o tema Espaços Públicos da Cidade. O nosso calendário que você já conhece, precisa marcar o calendário. E hoje nós vamos falar sobre os espaços públicos. Sempre que falamos de cidade, muitas coisas surgem no pensamento, né? As ruas, os bairros, casas, indústria, o comércio, o trânsito. As cidades também são formadas por espaços públicos e privados. Espaço é um lugar de ocupação ou de da gente transitar. Prestem atenção nesse vídeo para vocês entenderem melhor. Espaços públicos e espaços privados. Vocês conhecem esses espaços? Essas imagens representam espaços públicos e espaços privados. Mas como saber quando um espaço é público e quando ele é privado? Toda cidade está dividida entre os espaços públicos e os privados. Os espaços públicos são os lugares administrados pelo governo e pertencem à população, como, por exemplo, as praças, as ruas, os parques, as avenidas, as praias que existem em todas as cidades litorâneas, entre outros. Os espaços públicos são de responsabilidade do governo. As prefeituras, por exemplo, cuidam das praças, fazendo a manutenção dos bancos e dos jardins. E a população também é responsável por manter os espaços públicos preservados. Os espaços privados ou particulares pertencem a alguém, como pessoas ou empresas. Por exemplo, casas, lojas comerciais, escolas particulares, shopping centers. Geralmente, os espaços privados são mantidos pelos proprietários. Eles cuidam e fazem a manutenção para sua preservação. Privados. Por exemplo, a sua casa é um espaço privado. Já a escola, a rua em que você mora, a calçada são espaços públicos. Os espaços públicos que são administrados pelo governo, as praças, os parques, os postos de saúde, as avenidas. Os espaços públicos eles podem ser classificados em abertos e fechados. As praças, os parques, as orlas, que é aquele calçadão nas cidades onde tem praia, os jardins são espaços abertos. Podemos frequentá-los a qualquer hora do dia e da noite. Já os prédios públicos são espaços fechados, com regras e horários de funcionamento, como as bibliotecas, os museus, os observatórios, os teatros. Existem essa regra. Eles funcionam num período do dia e a gente só pode frequentá-los nesses horários. Os espaços públicos possuem funções. Cada espaço público ele é destinado a algo na sociedade. Para serviços públicos, para a cultura, para a educação e para o lazer. Então, os espaços públicos possuem essas funções. E nós, que fazemos parte da sociedade, podemos utilizar esses serviços nos espaços públicos abertos e nos espaços públicos fechados. A Câmara Municipal é o espaço onde os vereadores cuidam dos interesses dos cidadãos, criam as leis e fiscalizam o trabalho do prefeito. Aqui estão algumas câmaras de vereadores. Essa aqui é a Câmara Municipal de Conceição da Feira.
essa é a de Feira de Santana. Os hospitais e os postos de saúde, eles prestam serviço de saúde básica com urgência e emergência, além de oferecer vacinas e exames. Aqui é o Hospital Infantil em Salvador, que é da prefeitura. Aqui é o Hospital ACM. E aqui é o Hospital da Mulher da nossa cidade. E as escolas? E vocês são estudantes e sabem que lá é um espaço público, de um público restrito. Prestam o serviço de educação básica a crianças, jovens e adultos. Quem não é estudante, entra na escola nos horários determinados. Para os estudantes, cada turno de estudante, o horário da escola funcionando para ele. Mas os pais e a comunidade, eles podem sim entrar na escola, mas num horário de comércio. Tem um horário certo para quem não é da escola entrar para falar com a secretaria. Aqui são algumas escolas da nossa cidade. Os museus e os observatórios. Um pouquinho antes, a Procola tinha espaços públicos abertos e fechados. Bom, esses aqui são espaços fechados. Eles têm horário de funcionamento. A gente não pode chegar lá a qualquer hora. Aqui é o Observatório Antares, que ele pertence à UERJ. E aqui o PUC, que também pertence à UERJ. Um você pode frequentar e assistir espetáculos, apresentações, aulas de música. E no Observatório Antares a gente pode observar os astros no céu. Eles oferecem cultura e entretenimento para a população. Aqui é o Museu Casa do Sertão e o Parque do Saber. E os parques, espaços fechados de socialização e lazer. A pró, mas a gente não pode frequentar à noite? Não, existem parques na cidade que à noite eles estão fechados, como é o Parque Erivaldo Cerqueira e o Parque da Cidade. Eles não funcionam depois das 18 horas. IPTU. Você sabe o que é IPTU? É um imposto. Imposto predial e territorial urbano. Ele é utilizado para a manutenção da cidade e a prefeitura deve estabelecer as prioridades para a sua utilização na infraestrutura, que é a parte que calça as ruas, conserta as calçadas, coloca placas de indicação de ruas nas esquinas, na área de saúde, de educação e de segurança, entre outras coisas. Os espaços públicos e o tempo. Essa foto aqui é da nossa cidade, na Avenida Getúlio Vargas. É uma foto muito antiga, de quando a feira funcionava na Getúlio Vargas. Aquele prédio amarelinho lá atrás, aquele ali onde hoje é o Mercado de Arte Municipal. Olha só, muito antigo. Não existe mais esse abrigo. Hoje é o contorno da Getúlio, onde tem um caixa rápido de banco. E próximo, onde tem aquelas árvores ali no fundo, é o estacionamento de frente com a prefeitura. O abrigo que ainda existe é esse aqui, de frente com a Marechal Deodoro e a Salles Barbosa. O abrigo esse é muito antigo, da época dessa última foto que você viu. Aqui também é a Avenida Getúlio Vargas, onde hoje você frequenta a praça de alimentação. Olha só a diferença. Essa praça em forma de triângulo, onde você acha que é essa praça? Aquele prédio que tem uma torre bem alta lá na frente é o Cuca. Olha só, essa aí é a Praça da Matriz. Aquela foto é mais antiga e essa é uma foto mais atual. Você consegue identificar os espaços públicos do seu bairro? O que é que tem de espaço público aí onde você mora?
A sua rua? Tem algum posto de saúde? Tem escola? Tem creche? O que é que tem que seja um espaço público aí no seu bairro? Bom, essa foi a nossa aula sobre os espaços públicos e privados da cidade. Se você ainda teve alguma dúvida, você volta aqui na aula, tá bom? Então, um beijo e até a próxima.